vai valer a pena vocês me acompanharem por aqui, hein? Um projeto que vocês não vão ver. Então é o que eu vou lavar agora, gente. Mas o tempo tá nublado. Aqui em casa sempre tem que ter dois cardápios, quase. A gente, cada um é personalizado. Oi, gurias! Tudo bem? Mais um vlog aqui no canal. Eu sei que vocês amam quando eu gravo meu dia a dia, meu final de semana. Meu amor está aqui. Fala, gurizada. Bom? A gente tá indo agora para uma reunião. Algo muito legal que a gente tá preparando pra nós e pra vocês também, né? Afinal, a gente sempre divide tudo com vocês. Ainda não vou contar, vou deixar um suspense no ar aí, mas logo, logo vocês vão saber de tudo. É top, hein? É top, é incrível. É top. Tá, assim, ó. Vai valer a pena vocês me acompanharem por aqui, hein? Então agora a gente vai numa reunião e eu vou gravar o nosso final de semana pra vocês. Hoje é sábado e um beijo, me acompanha. Fica de olho também no Insta. Gente, olha só, eu falei que eu não ia dar spoiler, mas já dando, né? Olha o que estamos fazendo aqui. E aqui tem o quê? Um projeto que vocês não vão ver. Escolhendo muitas coisas por aqui. Fica no ar. Bom dia, gurias! Depois de sábado, eu simplesmente esqueci da vida. Eu sempre tiro o final de semana pra descansar, né? Vários finais de semana eu gravo vlog pra vocês. Mas aí eu sempre fico o quê? Jogada no sofá, descansando, planejando as coisas da semana. Então não foi diferente dessa vez, mas aí como eu sempre gravo a mesma coisa, eu não quis gravar de novo. Tô aqui tomando café, hoje é segunda de manhã, então agora sim tem muita coisa legal pra mostrar pra vocês, bastante coisa legal pra fazer também. Então, ó, meu cafezinho da manhã já está aqui, torradinha, iogurte, chazinho. E vou aproveitar pra fazer meu devocional da manhã também, já vou pegar minha bíblia. E é isso, gente, vou gravar o vlog do dia pra vocês, apesar de não ter gravado no final de semana. Mas tem muita coisa legal de hoje em diante. Então já se inscreve aqui no canal e também me segue lá no Insta, que eu tô dividindo tudo com vocês por lá. Segunda-feira começa como? Com a gente dando um jeito na pia, que tava com louça de ontem, né, do domingo. Já coloquei ali uma carne pra descongelar, pra fazer o almoço. E agora eu vou colocar o quê? Roupa pra lavar, né, gente? Porque a dona de casa, ela não tem descanso. Então eu vou recolher essa roupa que tá aqui. Vou colocar lá em cima, né, no closet. E aqui, ó, já tem mais roupa, tem toalha de banho e tal. Então é o que eu vou lavar agora, gente. Mas o tempo tá nublado. Mas o bom é que o nosso varal, ele é coberto, não tem problema. Então, bora lá. Gente, tô aqui liberando o vídeo pra vocês. Então, semana passada, na verdade, pra vocês é a semana retrasada, mas... No dia que eu tô gravando esse vídeo, é semana passada, a gente não teve vídeo no canal, porque eu quis me organizar melhor com o cronograma, e aí agora eu já liberei, eu sempre deixo o vídeo programado, ó, então sempre vai liberar 11h30, inclusive agora vai liberar, quer ver? Vamos atualizar aqui só pra ver que foi liberado pra vocês, ó. Foi pra público, então já liberei. A gente começou a fazer os preparativos do quartinho da Cecília e curtindo o final de semana também. Então tô publicando o vídeo, né, gravando vlog pra vocês também. E aí eu passei, gente, um tempão aqui resolvendo algumas coisas. Tô no WhatsApp aqui também, respondendo algumas coisas que eu precisava, conferindo o vídeo, que eu jantei mini chicken na semana passada, não consigo nem julgar dizendo que é errado. E é isso, gente, agora... Vai aparecer o vídeo novo aqui. E aí, gente, é isso. Já são 11h30, ou seja, lá vai a Tami fazer almoço, né, gente? Mal deu tempo de sentar aqui, já tem que fazer almoço. Gente, olha o que chegou aqui em casa. Muitas roupinhas. Eu tenho bastante coisa pra mostrar pra vocês. Então, vou mostrando aqui, vou mostrando no Instagram também. Mas fica só um spoiler das roupinhas que chegaram aqui em casa. Mais tarde eu mostro mais pra vocês. Gente, fiz o almoço, fiz arroz, bife acebolado, que a gente ama, com muita, muita cebola. Tá tudo embaixo a cebolinha. E um purezinho de batata com orégano e muita saladinha também. Tem salada de alface, tem brócolis e tomate ali na mesa. Ó, saladinha. Eu coloco tomate pro Bruno, porque eu não gosto de tomatinho. Alface pra mim e brócolis pra nós dois. Suco de uva e vou terminar de preparar a mesa agora.
Gente, preciso mostrar pra vocês o que chegou aqui em casa da Amor Lúdico. Eu tô simplesmente apaixonada. Eu quero muito que a Cecília tenha brinquedos que desenvolvam a parte sensorial dela, sabe? E esse daqui é uma girafinha. Ela tem diferentes texturas e pode ser usada a partir de 4 meses. Isso que eu achei incrível. Então aqui, ó, em cima ela é de crochê. Na girafinha, aí ela é de tecido e também de madeira, e aí tem um nozinho, então ela pode colocar o dedinho aqui no meio, segurar aqui na madeira, pode colocar na boca também, não tem problema. Tem cores diferentes e isso tudo atrai, né, a curiosidade da criança. Então aqui na caixa diz que estimula a curiosidade, o desenvolvimento sensorial e a motricidade. É da Amor Lúdico, uma empresa aqui da Grande Vitória, tá? E aí tem mais opções, ó, tem a girafa, tem o peixe, tem a borboleta, e é muito legal porque eles têm várias texturas, formas, cores, sons, né, e os movimentos atraem todos os sentidos do bebê, despertando atenção e curiosidade. Então aqui ele desenvolve, mostra que ele desenvolve o tato, a visão, a coordenação e a audição do bebê também, e eu amei, gente. Fica a dica pra vocês, tem cupom de desconto, tá, vou deixar aqui pra vocês, é Cecília 5. Minha filha maravilhosa ainda nem nasceu, mas já tem cupom de desconto. A Michelle, da Amor Lúdico, me escreveu uma carta linda. Olha esse papel de cartas todo decorado, que coisa mais linda. Uma carta para Cecília. Ah, não, gente, quem que aguenta tanto carinho? Então, vão lá no Insta da Amor Lúdico, vou deixar aqui para vocês embaixo também. Não esqueçam de usar o cupom Cecília5, tá, galera? E tem vários brinquedos, tanto para bebês quanto para crianças maiores. Tem aquelas mini cozinhas, mini oficinas, mercearias, frutinhas. É sensacional, gente, é perfeito, vocês vão amar. Gente, nossa noite hoje vai ser o quê? Hot dog, pãozinho, aí eu como com milho. Aqui em casa é sempre assim, cada um come de um jeito, né? Cadê teu purê, amor? Ah, vou pegar o purê. O Bruno come com purê, eu como com milho. Aqui em casa sempre tem que ter 2 cardápios quase, a gente, cada um é personalizado. Fiz salsicha, suquinho de uva, pãozinho, eu fiz purê no almoço, aí pra aproveitar o purê no jantar, a gente vai comer no cachorro quente. Oi, gente, voltei pro vlog, hoje já é outro dia, mas antes de finalizar o vídeo pra vocês, eu queria mostrar algo muito legal que chegou aqui em casa, e eu não podia finalizar esse vídeo sem mostrar pra vocês, porque eu sei que vocês adoram ver as novidades, vocês sempre comentam que querem ver tudo que tem de legal pra Cecília por aqui, e como vocês sabem, ela já se tornou, né, nem nasceu e já se tornou a dona desse canal, ou seja, a mamãe perdeu valendo. Então eu vou mostrar pra vocês o que chegou aqui em casa. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Eu estava aqui gravando para o Instagram e falei, não, eu tenho que mostrar para o pessoal do YouTube também, porque eu sei que nem todo mundo me acompanha lá no Insta, né, suas bonitas? Eu tô sabendo. Então, vou mostrar para vocês as coisinhas que chegaram aqui da Valente, tá? Vou deixar o Insta deles aqui embaixo. A Valente é uma loja que tem enxoval de 0 a 18 meses, então eu tenho certeza que vocês vão amar as peças que tem lá na loja. Então, é só dar uma olhadinha lá e tem cupom de desconto para vocês de 10% na primeira compra. Então, também já vou deixar o cupom para vocês aqui. A começar, gente, simplesmente por esse conjunto que tem uma calça saruel. Olha isso, se não dá vontade de morder um negócio desse. Uma calça saruel, gente. Não, nem eu tenho uma calça saruel e minha filha tem. É conjuntinho com esse bodyzinho aqui, de manga longa, olha. Tem um lacinho. E aí a gente escolheu de vários tamanhos. Esse daqui, gente, é RN. Uma calça saruel tamanho RN. Tá bom pra vocês ou quer mais? Lindíssimo, né, gente? Vou tirando aqui porque tem vários conjuntinhos. Esse daqui eu tava muito à procura de um conjuntinho canelado pra Cecília dormir, pra fazer de pijaminha mesmo, porque às vezes tem aqueles bodies que são estampados ou coisa assim, que às vezes não é tão confortável. E aí quando o pessoal da Valente me mostrou que tinham os conjuntinhos canelados, eles têm de várias cores, tá? Tem rosa, branco, se eu não me engano tem azul, verde, e aí também tem no vinho e tem no caramelo, que eu também escolhi porque eu achei as cores mais bonitas, assim.
Eu gosto muito dessas cores mais diferentes, assim, pra gente fugir um pouquinho do rosa e branco, sabe? Então, escolhi cores mais diferentes que ela ainda não tinha de roupinha e que eu amo, que no caso é o vinho. Então, esse daqui é um tamanho P. Aí aqui, gente, olha esse babador de cavalinho pra combinar com esse pijaminha aqui também canelado na cor caramelo, junto com a calça. Então, aqui, o babadorzinho caramelo. Lindíssimo, né, gente? Meu Deus. Quando eu vi o babador de cavalinho pra combinar com o conjunto caramelo, eu fiquei apaixonada, porque é uma combinação nada óbvia pra menina, né? Geralmente, quando não tem, assim, o rosa, não tem o lilás, uma cor mais feminina, a gente acha que é mais cara de menino. E não, eu achei que vai ficar lindo na Cecília, mesmo não tendo, né, tanto frufru, tanto rosa. Então, eu achei muito bonitinho. Tanto que eu escolhi, gente, o macacão de cavalinho, que eu achei muito gracinha mesmo esse macacão aqui de cavalinho. Ele é tamanho 0 a 3 meses, ele é de zíper, né, ideal. Todo mundo fala, Tami, compra tudo de zíper. ele tem o pezinho vira pé, sabe, então aqui ele vira uma meinha se você quiser. E é bom quando é aberto, porque às vezes o bebê deixa de usar porque fica apertado no pezinho. Assim não corre esse risco. Quando o vira-pé fica apertado, a gente deixa assim normal e bota uma meia, que também tá tudo certo. Então, esse daqui eu achei lindíssima, gente, essa estampa de cavalinhos. Amei. Aí tem essa outra estampa de letrinhas também, que eu achei super unissex, que dá tanto pra menina quanto pra menino, também de zíper, ó. E o legal é que o zíper tem essa proteção, então não fica assim no pescocinho dela, não fica incomodando. É de suedine, super confortável, de zíper e também vira pezinho, ó. Também nesse modelo vira pé, que eu acho muito, muito, muito bacana, gente. E por último, no XG, é um bem gostoso, um macacãozinho, gente. Ele é bem gostoso. Eu não sei o tecido dele exatamente, mas ele é peluciado, sabe? Acho que pelo vídeo vocês estão conseguindo ver o quão grossinho ele é. Aí eu peguei no extra G, justamente porque quando tiver inverno, a Cecília já vai estar usando extra G, né? G ou GG, no caso. Porque ela vai nascer no verão, então no inverno ela já vai estar usando roupa bem maior. E aí eu escolhi esse daqui de estampas, tem estampa de raposinha, coelhinho, então ursinhos assim também. Então eu achei muito bacana essas estampas aqui, achei lindas, nada convencionais, nada óbvias, assim, do jeito que eu gosto. E vocês têm desconto, tá, gente? Tem cupom de desconto de 10%, lembrando mais uma vez, vou deixar aqui pra vocês o cupom de desconto e também o Insta da Valente, tenho certeza que vocês vão amar, gente. Podem ir lá conferir, eles têm muito mais peças, tá, de muito mais cores, então tenho certeza que vocês vão amar demais da conta. Agora sim, vou encerrar o vídeo pra vocês, gente. Espero muito que tenham gostado. Eu amo dividir meu dia a dia com vocês, tudo que tem de novidade por aqui. Espero muito que gostem de acompanhar também. Me siga lá no Insta, que a gente tá sempre batendo papo por lá também, tá bom? Um beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!